Olá pessoal do programa 100% Motor. Nós estamos aqui com uma dica muito importante, que é sobre o regulador de pressão. Uma peça tão pequena que causa um defeito tão grande no carro. Então, gente, muito cuidado quando for dar um diagnóstico no veículo. Um regulador de pressão furado, ele ocasiona o quê? Mistura rica, ele vai travar a sonda lambda, o qual muitos casos eu peguei veículo com problema no regulador de pressão e foi trocado sonda lambda, porque o excesso de combustível acaba travando a sonda. Então, antes, pessoal, de trocar uma sonda lambda, de dar um diagnóstico, verifique, teste o regulador de pressão, monitore o carro com um scanner para ver o tempo de injeção antes de sair trocando peça. Então, atenção e muito cuidado com essa pequena peça aqui, ó. Regulador de pressão furado, ele causa um defeito enorme no veículo. Muito cuidado.